nós estamos comemorando aqui no Praia Mar o Dia do Voluntário. É muito importante porque a gente precisa de pessoas que sejam dedicadas, que tenham amor para dar ao próximo. Então a gente convida quem quiser fazer parte do nosso voluntariado. Nós estamos na Avenida Conselheiro Neves 388. O telefone é 3222-8050. Se você tiver amor no coração, venha nos ajudar e com certeza você poderá ser uma das nossas.